Beleza aí, galera? Aqui é Adriano, Centro de Reparação Automotiva Adriano, Porto Canoa, beleza? Show! Hoje fazer um tema aqui que a galera sempre está me pedindo e que acontece direto aqui na oficina. Geralmente o pessoal chega e tem um batidinho de ferro numa roda, por exemplo, de um lado de uma roda, beleza? E muitas vezes não dá nos dois lados, dá de um lado só. E a galera, pô, Adriano, eu troquei pastilha, troquei bieleta, troquei isso aqui, troquei isso ali, e continua o batidinho. E quando a gente vai analisar, realmente é na pastilha de freio que está o batidinho. Aonde que está o batidinho? Geralmente a pastilha de freio, o que acontece? Você compra uma pastilha de freio com marca de qualidade e ela, tá vendo essas travas aqui? Essas travas elas têm que entrar justinha aqui na parte do êmbolo. Aqui nessa parte do êmbolo. Então o que acontece? Muitas vezes o mecânico aperta para dentro, deixa para ter facilidade para encaixar aqui dentro. E na realidade não é para ter facilidade. Essa travinha aqui, ela tem que ter uma pressão para ficar bem travada dentro desse êmbolo, para quando você pisar o freio, vir para cá, e quando você estiver passando num paralelepípedo, ela não fazer isso aqui, ó, por exemplo. E esse barulhinho incomoda demais o cliente, ok? Então, geralmente, Adriano, troquei tudo, cara, desse batidinho. Chega aqui, eu tô vendo, ou botou uma pastilha que não tem uma qualidade 100%, ou não fez o ajuste aqui, porque ela já vem ajustada de fábrica. Aí, de repente, ele pega e faz um ajuste para facilitar, para encaixar aqui, ó. Se vocês repararem aqui, ó, vou tentar botar na posição, olha lá, ela não entra fácil, não. Aí, ela entra lá dentro, ela fecha e abre para não ter folga. Beleza? Então, esse barulhinho, se alguém teve esse barulhinho no veículo, ou já acontece passando em paralelepípedo, pedir para levar no mecânico, o mecânico tirar, ver qual roda que dá, que o mecânico capacitado ele consegue saber. Batendo aqui na roda, ele já consegue ver se tem folga. Esse lado não tem, entendeu? Mas batendo a pastilha quando está folgada ali dentro, ele já sabe logo. E isso num paralelepípedo, nossa senhora, incomoda, tá? Então, galera, primeira coisa, pastilha de qualidade, pedir para botar uma pastilha de qualidade, um mecânico capacitado para ver para não ter folga aqui no sistema, nem dessa aqui e nem daqui dentro. Aqui dentro eu já fiz um vídeo do clique da pastilha para travamento, eu já fiz um vídeo sobre isso no meu canal, beleza? Então a dica de hoje, barulhinho de roda na parte da pastilha, barulho de pastilha. Sendo que hoje também a pastilha tem outros barulhos também. O que é? É o barulho de má qualidade aqui no abrilhamento da pastilha. Mas esse é outro assunto que a gente vai discutir, beleza? Centro de Reparação Automotiva Adriano. Show? Não deixe de curtir nosso canal lá, não. Falou? Ó, Centro de Reparação Automotiva Adriano, passando mais uma dica aí.